Fala, galera! Tá começando mais um Área 15, o seu podcast de cabeijão O meu nome é Lucas, aqui do meu lado eu tenho o oh, Jalson. Fala, Jal. Tá cansado? Duas gravações hoje, hein, Jal. Começamos sete horas da manhã e estamos finalizando oito horas da noite. Mais de doze horas de trabalho, meu filho. Isso vai me dar muita sorte porque eu vou postar isso no Instagram, né, já Guys, hora dos comerciais. Arroba lá. Passa, manda um direct para Newton. E fala que você viu aqui no Área 15. Ele vai tratar a sua roupa maravilhosamente bem. Igual, ele vai sair uma roupa de príncipe e princesa. Ele vai lavar, ele vai passar, ele vai... Ah, mas eu não gosto de perfuminho, Lucas. Não tem problema, ele não joga perfuminho. Se estiver no raio de alcance dele, ele traz e leva para você. Beleza? Arroba lá, passa. O Hugo tá colocando aqui embaixo o WhatsApp do Newton. Manda um direct para ele. Fechou? Ô, Voz, tô na estila hoje. Roupinha. Hoje eu não pude vir com roupa de super-herói. Que ela já deve <laughs> estar me analisando na cabeça aos pés e eu morro de medo disso. <laughs> hoje a gente tá aqui com a Priscila. Pri, eu vou falar certo? Priscila Zanelato. Isso mesmo. É isso mesmo? Isso mesmo. Que é italiano, né? É italiano. Exatamente. Que <laughs> Pri, obrigado por você ter vindo aqui, tá? É, eu já tava te falando ali nos bastidores que. O seu nome, quem quem indicou você pra gente, minha esposa, né, Benzinho? Que você é foi número um dela. Ai, e ela vai. já ficou super feliz na hora que eu falei, né, Pri? E o Cacau. Pois é. Cadeira cativa, que é. o Cacau um programa assim, outro não, ele vem. Que legal. Eu fico, assim, super agradecida pelo convite. Eu adorei, achei fantástico. <laughs> falei pra você, né? Faz um tempão que eu quero participar sim, de um podcast. Sim. E aí. É muito interessante, eu fico muito feliz, porque o Cacau conheceu há muitos anos atrás a gente não tem contato ultimamente, Sim. né, por conta, enfim, a vida das pessoas muda o tempo exato. inteiro. E daí, na hora que você me falou, eu falei, olha que bacana, pessoas que a gente conheceu lá atrás continuam acompanhando a gente, né, Exatamente. isso é fantástico. Exatamente, isso que, você sabe o que o Cacau tá fazendo agora? Você não, não tem a menor noção? Não tenho a menor ideia. Tá trabalhando no Ministério Público. Verdade. Olha que loucura. <laughs> tipo, o cara dava aula na academia na esses academia. dias e agora tá no Ministério Público. Porque eu era muito fitness nessa época. Você era? Nossa, eu ia de manhã <laughs> e à noite na Imagina, academia. Imagina, você ia duas Juro, vezes no dia? duas vezes no dia. Então, eu era, fazia quase parte da mobília da academia. Então, era uma loucura. <laughs> Ô, Voz, abre seu microfone aí que eu vou te fazer uma pergunta. Você acha que se eu me inspirar na Pri e... Duas vezes por dia na academia dá resultado? Depois de muito tempo. Vai tomar no meio do seu caju. <laughs> Ô Pri, se eu... posso chamar de Pri já? Lógico, claro. Se a pessoa entrar no seu Instagram, ela vai olhar ali, é, especialista... Engranding pessoal. O que, que é isso? Por que, que você quis se especializar nisso? Explica pra galera aí olha só a minha hum. formação é de estilista tá. então eu venho com uma base de moda já certo anos depois que eu trabalhei como estilista nananá, eu tive a, a ideia, não a ideia, né? A necessidade de ajudar mais pessoas. Porque, assim, naturalmente as pessoas falam, ah, você estudou moda, essa roupa tá boa. Eu falo, mas, gente, não tem nada a ver. Criar um modelo e analisar uma roupa. E... Foi exatamente o que eu fiz a hora que começamos, né, vossa? <laughs> não é. Porque a pessoa pensa nisso. Sim, hum. moda, tô bem vestida. Exato. E não tinha uma coisa a ver com a outra. Eu falei, não, muitas pessoas me perguntam isso, então eu preciso. É, buscar esse conhecimento. Então eu fiz um curso extenso de consultoria de imagem e comecei a aplicar. E assim, na verdade, foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida porque é, foi, sabe, quando faz o seu coração vibrar sei, sei, aquele trabalho, sei. você sei. fala assim, gente, era isso que eu tinha que fazer porque realmente causava uma transformação nas pessoas tá. e, e as pessoas ficavam, mudavam de vida de fato. Só que o que aconteceu? Eu trabalho com isso há 10 anos. Ao longo desses 10 anos, vamos dizer, até, sei lá, dois anos atrás, eu era só opa consultora de imagem. Tinha uma escola que eu era professora das consultoras de imagem. Formava Caraca. novas consultoras. Tá. E aí, mas ao longo desses anos todos, eu percebendo que as pessoas. Ficavam assim, ah, eu tô bem vestida, eu conseguia ajustar a imagem, mas a pessoa não tinha outras questões, como o comportamento, como a oratória, como a expressão corporal. Tinha todas essas questões em déficit. Sei. Então, só a imagem não bastava. Tá. Né? Porque você chega de uma, com uma imagem, mas com a postura incorreta, com o linguajar errado, então, para é. aquele momento inadequado. Isso. E aí acaba que. Não, não tem consistência nessa imagem. Sim, sim. E aí, o que, que eu fiz? É. Comecei a estudar os outros pontos do marketing pessoal e eu entendi o quê? Que nós, como pessoas, somos como, somos como uma empresa. Então, tá. nós precisamos trabalhar o nosso branding, tá, a nossa tá. marca pessoal, para que nós tenhamos sucesso. Só que uma coisa importante, Lucas não é uma receita de bolo para cada tipo de profissão para cada tipo de profissional esse branding é específico tá, tá tá tem um cara provavelmente você deve conhecer mas eu não sei se você vai tomar ele como exemplo para mim ele é um exemplo porque uhum. eu gosto muito dele que é o Felipe Tito uhum. você gosta dele gosto adoro ele foi esses dias pri ele foi num podcast o Rafinha Bastos ele pegou e falou meu eu quando eu, eu, vou, eu vou viajar de jatinho. É óbvio que eu faço stories, eu posto. Por quê? Porque eu preciso pagar o jatinho. Uhum. Então o que, que acontece? Esses stories, eles, a pessoa ela não quer me ver se eu tô indo de carro e tudo mais. Se eu postar que eu tô indo de jatinho, meu engajamento vai, vai melhorar. Sim, autoridade, né? Exato. Esses dias ele, daí ele chegou e falou assim: outra, eu gasto muita grana com roupa. E cara aí é aquele, aquele pensamento da pessoa que fala assim é mas pra você precisa se vestir bem não precisa usar roupa cara ok concordo também beleza mas para ele eu acho que não para ele eu acho que é outro, é outro patamar nosso Priscila. Pra, eu, eu concordo com ele porque ele falou assim porque exatamente o que você falou ele falou, ele falou eu sou minha empresa uhum. Ó, a minha imagem é a minha empresa é, e as roupas, querendo ou não, Lucas, é um balizador social, Sei. desde sempre, aí as pessoas falam assim, ai, porque agora, é por causa do Instagram, e gente, e lá, na época da Cleópatra, era Exato. o quê? E já tinha isso, Exato. então os nobres vestiam um tipo de roupa, faziam um tipo de maquiagem, e ao resto da população não, para quê? Pra balizar, pra diferenciar, tá. e tá. hoje também existe isso, obviamente. Sim. Né? E aí, o que que acontece? Eu, eu penso muito nisso. Quando a gente quer ser alguma coisa, você tem um objetivo lá na frente. Uhum. Nós precisamos começar já. Não é assim? Ah, quando eu tiver, quando tá. eu puder. Você já vai preparando antes. Antes. Porque está aí a Anitta, né? que Maravilhosa. Que, que maravilhosa, né? que comprova essa teoria. Porque a Anitta se preparou desde sempre para ser sim, a mulher que ela é, para estar onde ela está. Não, e eu não sabia. Tem uma série dela na Netflix que mostra ela falando inglês. Eu falei, mano, como assim? Essa... Porque você. É aquele preconceito, né? Você pega e fala, essa mina aí deve Saiu, ter. É... Exato, até a quarta série, olha lá, cara. Aí você vê a mina falando inglês e fala, meu, what the hell? Como assim, cara? Exatamente. Você ouviu a história? Eu vi, eu vi é... a história dela. É, fantástico. é chocante. Você pega é... e fala assim. E foi isso que você falou. Ela se preparou antes antes. Porque ela tinha um objetivo. Inclusive, em questão de imagem. É, eu, eu dei uma pesquisada assim bem a fundo hum. na, na, no perfil dela e de outras mulheres que chegaram até o sucesso e se mantiveram nele para eu entender qual que era essa pegada por que que elas conseguiram chegar lá Sei. né saíram de situações muito adversas e conseguiram chegar num ponto que muitas de nós gostaríamos de estar porque que elas conseguiram e Todas elas têm a mesma questão em comum. Hum. Se prepararam e usaram a imagem e o comportamento a seu favor. Isso é fantástico. Tá, tá, tá. Então, o meu objetivo de vida é ajudar outras mulheres a chegarem a, a esse ponto. Você já chegou, já não sei se você pode falar isso, mas enfim. Já chegou alguém para você e falou assim, me ajuda? E aí você chegou e falou assim, te ajudo. E aí começou, se falou assim, meu... Você não quer se ajudar. Já aconteceu? De você pegar e falar... Porra, você não quer se ajudar, cara. Então... Ele não mudou... Essa pessoa não mudou o comportamento dela? Não. Nunca? Você eu sou sempre muito consegu... convincente, Lucas. <laughs> você não tem ideia. Verdade? Te juro. O meu marido... É. Vou te contar uma história rapidinho. É. Ele... Maravilhoso. Pessoa inteligentíssima. Ele é muito inteligente. Um dia você tem que chamar ele para vir aqui. É. E aí... Ele se vestia muito mal. Quando a gente conheceu, eu falei: é tão legal, mas é tão breguinha. <laughs> Desculpa, amor, mas é verdade. E eu falei: ai, meu Deus, o que, que eu vou fazer? E aí eu tentar... Escorpiano, ele tem... é muito Sabe, dono de si. Tô ligado. Então, eu, não, eu sou assim. Você tem que gostar de mim do jeito que eu sou. É, eu tô falei, ai, ah, meu Deus, eu gosto por dentro. Essa... Como que eu vou sair com ele, com essa roupa? <laughs> pra... A carcaça não tá dando certo. Não tá. O coração é maravilhoso. Eu tinha um projeto todo na minha cabeça do é. que eu podia fazer. Mas tá. ele não deixava mudar absolutamente nada. nada. Sabe aquele... Eu não sei se vocês estão, se estiverem, me desculpe. Mas o homem que usa calça jeans e tem de academia... Sei. Eu falei... Falava, ai, Luciano do céu. Eu que ia te agora. perguntar o que seria. Não, não tô. Não estou. E aí eu falei, ai, meu Deus, e agora, né? Falei, como que eu vou mostrar para minhas amigas ele? Porque eu tá. criticava todo mundo. A barra da calça larga, assim? É... Tá, Até... já. Sei o que é isso, né, já. Aí, porque eu criticava o, os, os paqueros das minhas amigas, né? Elas traziam, falavam, ai, credo, olha o que, que ele usa. ficar fora. Eu falei, como que eu vou levar ele? enfim, hum. e, e dava assim várias discussões, mas você dava uns toques pra ele toque não, você eu brigava na... eu, era, é, eu era impositiva até, eu tentei de tudo, impositiva do tipo da gente, ele me buscar pra ir em um lugar na hora que eu descer, eu olhar aquela roupa e falar assim eu não vou descer, se você não trocar esse, esse tênis, eu não vou descer, <laughs> daí ele até trocava, mas ia bicudo, era, foi uma guerra assim, nosso primeiro ano, eu falei acho que não vai dar, porque eu gostava muito mas ao mesmo tempo tinha essa guerra, uma loucura e daí, a nossa primeira viagem nós fomos pra Bahia, é e aí, ele queria usar na praia regata e shorts de surfista. Eu falei, não, eu vou morrer. Jura? Juro. Foi terrível, assim, é. muito difícil. Porque quando a pessoa quer, sim, né? Sim, tranquilo. É. E aí foi que foi que foi eu tentando, me esforçando. Porque eu falei: meu trabalho, como que eu vou andar com é. uma pessoa? Nada a ver do lado. Aí um dia nós estávamos na loja dele e eu procuro sempre arrumar, bem andar bem claro. arrumada, óbvio, né? Tem, tem que condizer com o é. meu trabalho. É. E aí, a gente tava em frente ao espelho, assim, da loja. Aí eu olhei pra ele e falei assim: dá uma olhada pra nós dois no espelho. Na loja dele? Dele. Tá. Aí ele olhou e falou: que tem? Eu falei: a gente não combina. Puta, o um soco assim, no ó, estômago. Ele... Vocês estavam juntos há quantos tempo? Ah, mais de um ano já. Tá. Daí ele falou assim: credo, por quê? Eu falei assim: olha eu, olha como que eu tô arrumada, <laughs> como eu tô adequada. <laughs> olha bonita. você, é um bagaço. Olha como que você tá. <laughs> Daí ele ficou assim meio chateada, assim, sabe? Eu acho que daí em diante, talvez ele me corrija. Mas eu acho que aí ele começou a, a perceber. Mas você começou a perceber que ele melhorou. Você não tem ideia do antes e depois. Da água pro vinho? Dá água pro vinho. Esses dias eu postei, daqui a pouco eu te mostro. <laughs> E aí ele começou, assim, a mudar um pouquinho o cabelo, começou a mudar a roupa. E as pessoas começaram a perceber e começaram a elogiar. Ele encontrava hum. as pessoas na rua, amigos. Autoestima elevada. Aí a autoestima começou a subir, né? Tá. Porque a pessoa falou assim, nossa, como você tá jovem, como você tá bonito, como você tá diferente. <laughs> e daí ele começou a se empolgar, mas <laughs> tanto. E, e aí foi indo assim, e hoje em dia, você não tem ideia. Ele, ele faz tudo sozinho, nem precisa mais de mim. Ele mesmo fala, tipo, <laughs> olha aqui, essas cores são complementares, né? Eu falo isso. para Ele fala, ah, olha, eu coloquei isso aqui porque faz isso com o meu corpo, porque. Ele já vai colocando a peça e dando resultado. Eu falo, gente, ninguém vai acreditar que você era uma pessoa totalmente alheio e contra a mudança. Tá. E ele mudou, e ele viu que, inclusive, no trabalho dele fez muita diferença, porque isso que eu batia na tecla, eu falava assim: Luciano, ele tem uma loja, duas lojas em Boituva. Tá. Lojas grandes que são de família e tudo certo. mais. Eu falava assim: você precisa demonstrar sucesso, porque a sua loja é uma loja ótima, vende muito bem, é uma loja maravilhosa, As, é, é tradicional a ponto de. Vend, vendia para o avô, hoje vende para os netos, tá, sabe? É uma loja tá, de 50 tá. anos. Caralho. Enorme, super tá. legal. Eu falei: você não demonstra o sucesso que a sua loja tem. Então eu acredito muito nisso. Que assim, as pessoas compram de pessoas que têm sucesso. Porque Sim. automaticamente você entende que aquele produto é bom. Exato. Se o cara tá ganhando dinheiro, se ele anda com um carro legal, se ele se veste bem, é porque o negócio dele vai bem. Exato. E se vai bem, o produto é bom. Então eu vou comprar. Ah, mas ô Voz, eu acho que nós conversamos muito sobre isso aqui. Até eu acho que a gente tava conversando em off isso, né? Sobre o que ela, a Pri estava falando. Que, que o sucesso vem disso. Né? É, é, é natural, né? A gente Sim. faz conexões cerebrais. Sim, exato, exato. E, e é totalmente inconsciente, não é que você vai pensar tudo isso friamente. Sim, né? é inconsciente. inconsciente. Agora eu vou para a segunda pergunta. Já que você estava falando do seu marido, então você já me deu o gancho. Você vê a pessoa, primeira coisa que chama a atenção. Olha, diferente do que muita gente acha, eu não avalio as pessoas quando eu vejo. Tá. E as pessoas já justificam para mim. Eu me sinto até mal quando eu chego no lugar a pessoa fala assim, ah, eu tô um pouco amassada aqui hoje porque, você desculpa, eu falo... Assim, Mas chegou eu a, fiscal, chegou é, a fiscal, chegou a fiscal. É, eu me sinto a fiscal. Tá. E eu falo muito sobre casa também, no meu é. Instagram, sobre tá. organização, uhum. sobre é, mesa aposta. Muita gente não me convida pra ir na casa, você acredita? Fica com medo, né? Eu fico chateadíssima. <laughs> o garfo está do lado errado. Nem percebo. <laughs> Porque eu falo, gente, eu tô paisana. Eu tá. não tô avaliando. Sim. Né? Então, a não ser que seja alguém que vai trabalhar pra mim, comigo. Ah, não, é diferente. Aí é diferente. Então, é um olhar técnico. Ou um cliente. Mas assim, porque senão seria até uma escravidão para mim é, ficar analisando imagina. todo mundo. Nossa, acho melhor ele trocar esse relógio, é. acho melhor fazer tal coisa. Então eu meio que dividi isso na minha cabeça, tá. sabe? E, inclusive em relação a visitas. Tá. Então, se eu saio para comer com alguém, a pessoa fica, que eu conheço há pouco tempo, fica meio tenso e fala, viu, tranquilo, eu não vou olhar nada, não tem nada a ver. A gente tá aqui numa, numa, num momento casual. Porque eu bato muito nessa tecla. Sobre adequação. Nós precisamos ser adequados. Então, aqui, por exemplo, nós estamos num ambiente totalmente casual. Tá. Então, não caberia a gente fazer uma coisa formal, colocar uma taça, um negócio. Terno e gravata. Terno e né? gravata. Não, não existe, né? Tá. Então, a etiqueta, a postura, o comportamento, todos eles têm o um lugar certo, certo. para a gente poder utilizar como ferramenta e não como lifestyle. Tá. Né? Então, ah, eu não sou uma Barbie na caixa o tempo inteiro. Da mesma forma que eu sei me portar num restaurante cinco estrelas, numa festa de luxo, eu sei me comer o, o cachorro quente ali da esquina com vocês, sim, sentada sim, na calçada, sim, sim, sim. e tá tudo ótimo. Eu tá. acho que esse que é o grande lance, a gente saber se portar e tirar a, a, a o bom de cada ponto, né? Tá. Eu acho que é, que é basicamente isso. Tá, entendi, isso. entendi. Então, você não fica sendo a fiscal o de, tempo inteiro. De jeito nenhum. Tá. Seria até cansativo pra mim né? Imagina. Não, não faça isso. Mas, mas eu vou voltar, eu vou voltar naquele outro assunto porque eu tenho que falar já. Senão, eu vou me ter um treco aqui. Você sabe que eu tenho que falar as coisas, né, meu filho? Óbvio que agora tá em alto silêncio dos podcasts. Ah, mas o área 15 surgiu por causa do flow e do podpar? Óbvio que surgiu. Não sei se você já viu esse podcast. Já. É óbvio, é óbvio, meu filho. Tá escrito na minha testa é aqui. É referência. Ó. É referência. Mas. O pó de pó, beleza, mas eu acho que o Flow se perdeu um pouquinho. Por quê? Aí vai entrar no lance do comportamento. Eles estão eles ganhando muita grana. Oh, Ô, bando de cor, né, Jalson? É, eles estão ganhando muita grana. Eles estão ganhando muita grana. E eu acho que subiu a cabeça deles. Então, eles estão aqueles caras, tipo assim: eu vou apresentar de chinelo, eu ponho o meu pezão sujo na mesa e falo o que eu quiser porque eu estou ganhando muita grana. E isso está dando certo. Eu já sou meio contra isso, cara. Entendo. Eu falo assim, meu, be beleza, vai. É, o menino lá fuma maconha, o outro põe o um pé na mesa. Beleza, mas é que eu acho que assim, eu falo, mano, qual a necessidade disso? É um pouco apelativo, Exato, né? eu, eu, eu penso assim, e muitas pessoas podem me retiar agora, tipo assim, mano, qual é a necessidade disso? Entendeu? Que nem, a gente é dentista. Eu ainda venho de branco uns dias assim, sabe? Mas de farra. Entendeu? Uhum. Aquele branco esporte, uhum. sabe assim? Sim. Já não atende mais de branco, né, Jó? Você é brincadeira. Então eu, eu falo assim: se eu pego um dentista, ah, não tô de branco? Beleza, você não é obrigado a atender. Mas você pega esses, esse pessoal mais das antigas, entendeu? Que vai de branco inteiro, aquele sapato, mas tudo surrado. Você pega e fala: meu. Qual a necessidade disso, sabe? Então, eu, eu sempre penso isso que você acabou de falar. Qual a necessidade disso? Uhum. E eu acho que hoje em dia, Pri, o pessoal tá muito pra esse lado, tipo assim, mano, eu faço o que eu quiser, eu tenho que ser eu mesmo. Entendeu? Eu posso... Eu posso me sair bem vestido, mas falar o oh, errado, o português tudo errado, nós vai, nós vem. Eu, eu acho que hoje em dia o pessoal tá muito nessa pegada aí. Eu não sei o que, que você pensa. Eu também acho. É? Inclusive, tenho muitos haters... Que era, já que você entrou nisso, eu ia entrar aqui com você é... depois. Como é que você lidar com isso? É, eu só vou dizer um pouquinho. Tá, do, do e depois words, a gente volta já... no isso. rei. Fechou. É porque, justamente por isso. Eu faço o que eu quiser, eu me expresso como eu quiser. Blá, blá. Ótimo. E realmente, liberdade de expressão em todos os sentidos. Porém, nós temos resultados. Nós vivemos numa sociedade, certo? Uhum. Então não tem como. A, a gente vive num social coletivo. Eu não posso sair por aí de biquíni salto alto e esperar que as pessoas me respeitem e falem assim: "Nossa, como a Priscila é uma profissional que trabalha com imagem e olha como que ela é respeitosa". Eu falo, Gente, não, não faz sentido. Então, naturalmente, o nosso cérebro faz as conexões. Então, se você é um advogado, o que que eu espero de você? Né? Eu espero na sua imagem elementos que sejam condizentes com a sua Prof... fala com a sua profissão, né? Com que a, essa profissão representa para mim, tá. assim como todas as outras. Então o que acontece? Eu posso fazer do jeito que eu quiser, eu posso, mas que resultado que eu vou ter? Tá. Né? Então hoje em dia essa galera aí do podcast eles estão fazendo dessa forma, mas desde o começo eles faziam assim? Não. Não. Então primeiro ajustou, deu certo, tá, tá, tá. Como o Tiago Negro, por exemplo. Sim. Ele ele prega que andar de, bermu de de moletom e chinelo, talvez tênis é, é o correto, porque é assim que ele ganhou o dinheiro dele. Mas lá atrás ele fazia isso? No. Não. E daí o, o, eu fale, vou... fale, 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 fale. Até vou responder Fale. Fundo. Eu vejo assim as pessoas, tipo, sabe o famoso Zé ninguém? Vira e fala assim, é, mas o, o, o dono da Apple, o dono dessa empresa, daquela empresa, olha como que eles andavam simples. Mas, amor, eu já vou. Eu vou chamar de não Zé é, Ruela. Você não é ele, você não é gênio lindo. Então você vai ter que Esses se vestir são os, bem sim Os pontos fora da curva, né? Pois é, daí o, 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 o Zé fala assim: ai, não, eu vou ser igual, que eu vou conseguir. Mas você tem o cérebro dele? E, não tem, então não vai conseguir. Eu vou te dar um exemplo nítido, que eu uso. Isso pra falar pra todo mundo, futebol, tem dois caras, o Messi e o Cristiano Ronaldo, se você discordar de mim, vai se foder, beleza? Não, ele não tá falando comigo, tá gente? Eu tô falando com a voz, <laughs> você sabe né, voz, que é pra você né, Messi e Cristiano Ronaldo, Messi, o cara nasceu já com o dom, com 12, 13 anos ele já metia gol lá no Barcelona, papai. o Cristiano Ronaldo não, ele foi um jogador fabricado, Uhum. Então, é a disciplina contra a. A disciplina contra o quê? A... O dom. É. O dom. A disciplina contra o dom. O Messi, ele pode jogar do jeito que ele quiser que ele vai jogar bem. O Cristiano Ronaldo, eu duvido que se ele tiver em má forma física ele joga bem, vós. Eu pois duvido. É. Igual o Ronaldo Fenômeno, que veio gorducho pro Corinthians e sambou e ralou, porque ele é o dom. O Cristiano Ronaldo, não, ele foi fabricado. Exatamente. Então, era igual a, a Priscila tava falando. Não adianta nada depois você querer você ser fabricado de um jeito. Você chegou no ápice e falou agora beleza. Tá dando certo porque eu tô assim. Não meu filho, antes você tava do outro jeito, cara. Exatamente. E aí que eu, é a questão da Anita de novo. Tá. Ela canta bem. É a melhor voz. Não. Não. É ruim até um pouco. Desculpa, Anita. Não, não, é, não é uma Ivete Sangalo Sim. que abre a boca e sai cantando Sim. lindo. Mas ela se preparou para isso. Exato. Então Todos nós podemos chegar em um patamar onde nós quiser, quisermos? Sim. Porém, algumas pessoas precisam de mais preparação que as outras. Então, é por isso que é super importante essas questões. Você tem que se preparar para você conseguir chegar. Ah, mas se você não tem o dom, querida, você vai ter que usar essas ferramentas, sim. Exatamente. E eu acho fantástico. Então, por que não usar? Tá. Né? Muita gente fala assim: ah, eu visto o que eu quiser. Sim, mas você tem essa ferramenta aqui que eu posso te dar. Você quer cavar com uma colher ou com uma escavadeira? Ah, não, vou, vou, vou prefiro a escavadeira, vou ficar aqui, vou <laughs> corongando. <laughs> não é verdade? Claro. Eu tô dando aqui uma escavadeira é. maravilhosa, você vai e cavar não seu buraco usar. rápido. Ah, não, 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 mas eu faço do jeito que eu quiser, então faz. E sofre. <laughs> Tô nem aí, não é? Claro, exatamente. E as minhas alunas aqui, é ó, bombando, bombando, tá tudo ótimo. Quando você tomou o primeiro hate? Voz falando nisso, tomei o meu primeiro hate esses dias, Pri. Quase hum, morri. Sofreu. Nossa senhora, e era um hate tão babaca, que eu acho que sei quem mandou esse hate aí, seu idiota. <laughs> é, mas enfim, tomei. Quase quis morrer. E você? Como é que você lida? Como é que você... Absorve isso, ou nem absorve, rebate, deixa falando sozinho. Olha, Lucas, eu é. tenho meus dias. Tenho dias e dias. <laughs> não, foi engraçado, porque é. assim, eu não lidava com questões de internet até pouquíssimo tempo. É meu Instagram era até fechado. Tá. E daí, quando eu conheci o Luciano, que é meu marido, certo. ele falou, não, você precisa falar isso na internet. As, as pessoas precisam te ver. Eu atendia super bem no offline. E aí eu ia fazendo malemar, assim. Chegou a pandemia, falei meu Deus. E agora, como que eu vou atender? Ele falou não, agora você vai precisa se dedicar. E eu fiquei pensando, pensando, pensando num projeto. E aí que eu juntei todas isso lá no começo de 2020, juntei todas essas informações que eu te Nossa, falei. Super recente então. Super recente. Tá. E falei não, agora eu vou falar de todos esses pontos das bases do marketing pessoal juntas. Mas falei como que eu vou começar a fazer isso? Bom, tive a ideia de mexer no TikTok. Nunca, não sabia como fazer. <laughs> né, Tia, me senti a tia da internet. A gente não tem TikTok, eu nem sei como é que é pois essa fita é. aí. E é, é o pessoal dançando, dublando. Tá. Eu falei, eu vou dar uma dica de etiqueta. E aí, de... parece que as coisas se encaixam, né? Sim. Eu acredito muito nessa questão energética, universo. Eu também, demais. Destino. É. é pra caralho. Maravilhoso. Outro é. dia a gente fala disso. Sim, eu adoro. Sim, sim, Vai ter a parte 2. Ah, é? Já tô te convidando. Ah, então ótimo. Tá aceito O <laughs> que que eu fiz? Eu peguei, eu tava em casa, tinha feito uma cirurgia e eu, só que eu não consigo ficar parada, tal de repouso, mas eu sou doida assim, eu fico, ah, pensando o que que eu faço, o que eu faço. E aí eu peguei um livro para ler que era da Constância da Pascolato que chama Essencial. E nesse livro ela falava tudo o que era essencial para você ser uma mulher fina. Aí eu falei, gente, é o que eu tô pensando, encaixou aqui. E aí, parece que igual mágica, né? Você tá pensando no negócio e daí, brotou ali o livro na minha frente. Li o livro, achei fantástico, tanana. e aí resolvi fazer um vídeo no, no TikTok. Eu tinha oito seguidores, quando eu fiz, tipo meus amigos. <laughs> aí, coloquei Lucas, foi uma coisa doida, começou as pessoas me seguirem e pessoas comentarem, era sobre onde apoiar o guardanapo, eu acho, uma é, coisa assim. É. E eu eu tinha feito a cirurgia, eu tava fazendo um fantasma, é. feia, ma maquiada, qualquer roupa. Eu coloquei de brincadeira para ver, para ver o que acontece. E bom, começou a bombar, e eu falei, meu Deus, o que que tá acontecendo? E as pessoas me xingando, outras defendendo, aí eles começavam a brigar entre eles, eu falei, gente... Você tipo, só olhando? Só olhando, passada. Aí eu liguei até pro meu irmão, falei, dá uma olhada no meu TikTok, ele falou, caramba, tipo, foi 10 mil seguidores no dia. Eu falei, nossa, que loucura. E aí, eu entendi o que... e as pessoas começaram a migrar pro meu Instagram, eu falei, bom, gente, isso não deve ser ruim, né? Porque as pessoas não estão me xingando, eles estão dizendo que eles não fazem. Tá. Talvez. E eu, eu comecei a perceber que a internet é meio que assim. As pessoas falam muito o que não tem coragem de falar para você. Ninguém dessas pessoas Exatamente. que vai me encontrar vai falar na minha não. cara. Fala assim, ai, você é tonta? Por que fazer isso? Entendeu? Exatamente. A pessoa vai falar, ai, eu te adoro, você Exato. é maravilhosa. Mas na internet vai lá e fala, ai que horror! É, é. E as pessoas hoje em dia, não sei se você percebe isso também, tem muita necessidade de falar como elas fazem. Sim, elas muito. querem se auto -afirmar, né? Autoafirmação. Então eu ensino uma técnica que não fui eu que inventei. Tem um código de etiqueta. Eu só contei como é. Gente, uhum. ó, na etiqueta é assim. Quem quiser fazer, faz. Sensacional? Eu começo os vídeos né, falando: se você quiser fazer de maneira elegante, é assim que faz. Aí a pessoa fala assim: eu faço desse jeito. Quem Beleza. Perguntou, quem perguntou, né? <laughs> e aí aí fica uma loucura: eu faço, eu não faço, você tá certo, você tá errada. É uma loucura então eu comecei a entender que são questões das pessoas não tem nada tá. a ver comigo sabe então tem dia que você responde tem dia que você deixa quieto é, ou não é uma coisa como é muito às vezes quando é muito grave eu acordei meio azeda aí você pimba Aí eu pego e respondo assim com elegância obviamente Sim. porém respondo mando textão, dou um bloque se você chega da Block. Ah, eu dou, porque assim, não são seguidores. Os meus seguidores tá. gostam de mim. É os que estão ali para causar. Só pra causar. É. Então não segue e fica. Aí vai comentando vários vídeos, sabe? Assim? Sei, e, sei. E, e comentando das pessoas que estão elogiando. Aí fala, nossa, mas você, aí eu pego e falo, só um minuto, com licença. Aí eu tiro. <laughs> você já recebeu direct? Da pessoa te xingando. Não. não. Nunca. É só ali nos comentários. Só nos comentários. A não ser é, em questão política. Que eu, é. não, eu procuro não falar sobre isso, tá. porque não tem a ver. tá não, não, não. Mas às vezes acontecem umas coisas tão absurdas. Não, aí tem que falar. Vai que acabam compartilhando assim um negocinho, assim, aí vem uma pessoa e fala assim: Ai, que absurdo! Eu achava você tão legal, e daí você tem esse posicionamento, eu acho você escrota, então. Aí eu falo, vai com Deus, então. Tudo bem, tudo ótimo. Aí eu tiro. Tá. Mas, em geral. Tranquilo. Tranquilo. Guys, ela falou um negócio. Que o que, que acontece? A, se você entra no Instagram da Priscila, ela está reproduzindo est estudos de etiqueta. É. Não é algo que veio da cabeça da Priscila. É, não. Entendeu? Óbvio, não, não, não é nem... os métodos da Priscila. Não. Ela está reproduzindo algo. É, um, tem um código de é, etiqueta. Um código né? de etiqueta. Exatamente. Então, assim, agora a gente vai entrar na melhor parte do episódio. Que são os códigos de etiqueta. Se você não concorda comigo e com ela, porque eu acho que a gente vai bater as ideias aqui, tchau! O vídeo terminou aqui para você. É. Se você concorda, deixa o like e se inscreve no canal, beleza? você sabe, Lucas, é. como que foi criado ó, o, o primeiro código de etiqueta? Sabe quem fez? É. Leonardo da Vinci. Ah, é? Olha que loucura. É. Porque era, era realmente uma loucura comer. O pessoal colocava o pé na mesa, limpava a boca na roupa do outro. Verdade. Colocava a mão no prato do outro e comia. Era terrível. E daí ele falou assim, gente, não dá, né? Mastigar, não gostei, guspir. É uma é. coisa terrível. E ele falou assim: não, a, a, a sociedade precisa fazer direitinho. Então a etiqueta porque ele fez uma etiqueta e colocou na mesa, ó, não pode botar o pé, não pode Caralho. fazer isso. A, a questão dos, dos talheres do lado correto, é porque ficava um esbarrando sim, no sim. outro. Então vamos colocar Foi tudo ele pro. Me... Foi ele que, que começou. Idealizou. É. E aí é adaptado, obviamente, para cada cultura. Então cada cultura tem os seus, tem pontos. seus pontos e para que que serve para a gente poder conviver melhor em sociedade porque se eu fizer do jeito que eu quiser se você fizer do jeito que você quiser talvez a gente possa se chocar né tá, então tá, se tem tá. ali uma maneira melhor uma maneira correta vamos dizer assim fica mais fácil da gente viver e não atrapalhar a vida do sim, outro, né? Sim, sim, né? sim. Então, tudo é muito pensado pra gente não, não se chocar. Sim. Não é só pra ser, ó, oh, eu sou fino, eu sou metido. Não é isso. Tá. Muita gente acha, ai, que frescura, ai, metido, não é, sei o quê. Mas, mas tá lá enchendo o saco do outro, incomodando a outra pessoa. Ai, tá. então, eu prefiro ser metida, não metida não, porque eu não sou. É. Mas assim, denominada fresca... Do que tá incomodando Exatamente. alguém. né? Eu acho que é péssimo Exato. incomodar é horrível, outra pessoa. É horrível. É? Sabia disso, voz? Ô, Pri, então vamos lá. P é, curiosidade. Curiosidades não, dúvidas, né, voz? Tô enchendo seu saco pra caralho hoje, hein, cara. Puta, é que você não gosta de aparecer, mas você falando. Ó, eu vou falar tanto de homem como de mulher. Não, tá não fiquem, ai, nossa, ele tá falando só de mulher, hein? Que machista. Homem também. E a Priscila que vai falar. Qual é o maior erro que você vê em vestimentas de mulheres e homens? Pode falar o que você quiser. Eu acho, Lucas, que é a falta de conexão com o seu objetivo. Hoje mesmo, me mandou uma, uma seguidora. Elas sempre mandam, né? Assim, ai, ah, o que, que eu deveria fazer e, taraná. e E aí, eu dou uma entradinha no perfil para dar aquela olha dela, né? <laughs> Sei. E eu falo, gente, realmente não tem nada a ver o seu produto com a sua imagem. Tá. Então tem que ter conexão. Então, por exemplo, se eu sou uma corretora. Tá. De... Ah, mas que tipo de casa? De casas de luxo. Eu não posso usar um jeans de 50 reais. Certo. Entendeu? Teoria do Felipe Tito. Exatamente. Uhum. Então eu acho que o maior erro é a falta de conexão tá. entre o que você faz, a sua fala e a sua imagem. Tá. Entendeu? Porque Isso daí... você vê que é, que é o principal defeito, o principal erro. O principal erro, tá. é. E porque assim, na nossa vida social, nós podemos ser quem a gente quiser, na verdade. No... Ali, no duro mesmo, sabe? Sei, sei. Na nossa essência. Então, ok. Né? Agora, uh, Mas perdão. no trabalho, eu acho que a gente precisa de adequação. Tá. Então o principal erro que você vê é no trabalho. Isso. Beleza. Agora, o principal erro, assim, que você percebe, por exemplo, assim, puta, Lucas, olha, 80% dos homens não sabem escolher calça, tênis, camiseta, o que que você vê, assim, é, acessórios, o tá. que, que você vê, homem e mulher. É, não, e só mais é, um pontinho, não, claro. é, não é exatamente no trabalho, tá. por exemplo. Conheço várias meninas que falam assim: "Ai, meninas boazinhas, a menina de família, vamos dizer, né? <laughs> Que fala assim: "Ah, eu queria um namorado X, XYZ, tá, nanana. Aí sai de top de renda, tá, saia, salto 15, maquiagem e super quer achar mega o pastor, decola... o pastor da igreja." Não dá, gente. Tá. Entendeu? Entendi, então entendi. a gente atrai o que tá. né? O que é enfim. Então, ah, mas eu A posso. gente, é tipo, um espelho, né? É, exatamente, o espelho. Então, é, ah, eu, mas aí tem essa coisa. Né? Ah, meu corpo, as minhas regras. Tá bom, amor, só que não vem. O príncipe, esse príncipe aí não não vai vir. Não vai vir. Tá. Ele vai achar que você é brincadeira, que você é zoeira. Ué? É verdade. É isso. Aí fala, ah, Priscila é machista. de jeito nenhum. De jeito nenhum. Mas é exatamente essa questão eu do entendi, espelho. Eu entendi, né? eu entendi. Então, ah, vou ter que andar igual uma freira? Não. Não. Adequada, né? Você falou que tem os lugares certos para as roupas certas, né? Exatamente. Tá. O, que, o que que você percebe, assim, então, do, dos homens? Ah, dos homens, é. peças. E Pe peças, peças, isso? É porque da mulher é muito amplo, acho tá. que do homem dá para tá. especificar, belê, né? Beleza, Olha, o que detona... Vamos falar o que detona o que a imagem? O que detona... Tá, homem, você vai chorar agora. Ai, já, tô com medo. Não, você não tá hoje, você falou que usa. É. A, a bendita da camiseta com estampona na frente. Ai. Sabe o que isso Uso. demonstra? É. Infantilidade. Ah. Porque qualquer é, qual é camiseta que, que a criança usa, com aquela estampona e tudo mais. Os de desenho, né? De desenho, é? desenho é. aquele desenhão. É. Então, demonstra uma certa falta de maturidade. Camiseta de futebol. Aí ah, entra na questão da adequação, né? Onde tá. vai de camiseta de time de futebol? No estádio. assistir o futebol. Ah, <laughs> voz. Vai sair pra jantar, gente? Não vai? Não. Tem futebol no jantar? Não. Então vai tá ouvindo fazer? voz? Não vai. É a mesma coisa de, de sunga. Ah, eu vou de sunga no restaurante, tipo, hein? não é lá que você vai, a camiseta também não é, entendeu? Tá, tá. Então você acha que eles. Roupam, é, camiseta. É um ponto que eles pecam, pecam que nós bastante. pecamos bastante. É, o ideal é o quê? Uma camiseta lisa. Olha, tá. isso tá ótimo. Preta, básica. Beleza. Tá tudo ótimo. Ai, obrigado, mãe. Você que escolheu. <laughs> Gola V, alonga seu pescoço. Tá. Perfeito, tá tudo ótimo. Tênis, a gente erra muito ou não? Uhum, demais, né? Jura? Porque o homem tem essa mania, a gente anda de salto alto o dia inteiro, é uma loucura, dói o pé e a gente tá aqui. Tá. Britney. Agora vocês... Ah, não. Um sapato reto dói meu pé. <laughs> Quer andar de tênis de academia. Tênis da academia para ir aonde? Na academia. academia. Né? Então, tá errado. E, e o que você acha das pessoas que usam crocs? Nossa. Olha lá, já essa é pra você, hein? Eu, Ai, que susto. Você não é tá... o quê, menino? É não, é complicado, né? Porque você pode usar... <laughs> É complicado. é complicado. É um sapato de usar em casa. Tá. É praticamente uma pantufa, né? Olha é. que deve, eu não sei, mas é. eu imagino que deve ser fedorento. É, é. Porque é fechado, é. né? É. Próxima é. pergunta. Mas é. e esses bonitinhos não dá para sair, você acha não? Tem bonitinho? <laughs> Nunca vi. Ah, eu acho que, se eu não me engano, foi Balanciaga que fez agora é. uma collab e, e misturou. O, o Crocs ficou terrível. Verdade, que eles o, fizeram É muito feio. É, é bizarro. <laughs> eu acho que foi. É muito feio. Quer ver? Deixa eu ver se eu acho. É muito feio. Ô, voz. E agora? O que, que eu falo? Ih, abriu e... o microfone, fudeu. E, e tem uns Crocs que tem buttons né? De, de, de personagem, né? Ah, aí é né? ridículo. Aí é ridículo, voz. É. C se, se sua isso bosta. Se fosse aí. um post e ia ter gente falando assim, eu uso e eu adoro. Com certeza. E Com daí... certeza. Com certeza. Não troco o meu conforto por nada. Por nada. Quando eu posto o vídeo, eu já falo, eles vão falar isso, isso, isso. Quer ver? Aí eu já boto... tararara, você já sabe. Você vai tipo um bingo, né? Tipo um bingo. Vou até colocar aqui pra ver se eu acho. Vê se você acha aí, porque daí, dependendo de como for, o Hugo coloca aqui pra galera ver essa coisa maravilhosa. É, balanceada mesmo. Achou? E sabe quanto custa? Uh. Um chute. Ah, uns 1.500 reais. <laughs> 8.478 reais. Ah, mas que bosta, Hugo. Coloca pra galera ver aí, eu, vai. Eu vou printar, eu vou mandar pra Manda você. pra mim. Tem na farfete, tá, gente? Ó, ah, por, mas que bosta cara. Que bosta, viu? Muito feio. Ô, né? oh, Pri, próxima é. pergunta. Pode ir? É, vamos lá. Ah, é, legal. Você falou que seu marido é escorpião. É. Quando é que ele faz aniversário? Dia 4 de. de... Agora novembro. Novembro, certo. Então, como é o nome dele mesmo? Luciano. Luciano. Eu vou lá no Luciano, vou na festa do Luciano, e aí eu dou um presente para ele. Uhum. O que que é de bom tom? O Luciano abrir na hora, ele não abrir, guardar, agradecer. Óbvio que agradecer sim, mas ele abriu ou não abrir na hora? O que que é de bom tom? Abrir com certeza. Tá. Porque o que acontece? Quando a pessoa te dá um presente... É. Teoricamente, né? Ela, ela se preocupou em pesquisar esse presente, em procurar algo que te agrada e levar algo pra, pra você ficar feliz. Aí você pega o presente e fala assim: ah, legal, valeu. E bota lá. Tá. entendeu? então a pessoa tá esperando ver a sua reação para ver se você gostou, como que vai ser. Tá. então, aí eu postei um vídeo desse. É. aí outro dia, aí as pessoas falavam assim, ai, eu não abro porque se eu não gostar minha cara vai dizer que eu não gostei. Eu ia te fazer as perguntas. eu falei, gente, só um minuto, vamos pensar aqui numa coisa. se a pessoa te deu um presente, já não é bastante coisa? exato. então não interessa se você não gostou, ai não gostei, ah rainha da sei lá o que. Fala sério, a pessoa tá. foi lá se preocupou, fez um carinho para você e você vai falar assim: "Ai, não gostei". Tá. Abre. O ato já é tudo, né? Sim. Abre e agradece, fica feliz, muito obrigada e, tá. e né, você não precisa necessariamente usar. Então, isso que eu ia perguntar, se eu precisar trocar ele, falo para pessoa, fico quieto e troco? Nem precisa. Nem precisa. Não. Fico na minha. Vai lá, troca, tá tudo ótimo. Tá. Tá ouvindo, voz? Tá nada? Sua dúvida? Uhum. Certo. Próxima pergunta. Ah, não. Esse aqui eu vou deixar por último. Ah, é, Aí vai pro Jalson. Aí ele foi no casamento. Uhum. Olhou o menu lá. Falou: Puta, não tem, não tem um hambúrguer pão, carne e queijo aqui, que é a única coisa que eu como. <laughs> o que que eu faço, Priscila? Olha... Ah, não. Oh, não come, então, né, amigo? É. Olha só. Eu acho que. O erro começa lá atrás. Tá. Por quê? Porque já começa quando a gente é criança. Eu acredito muito que nossos pais precisam estimular o nosso paladar. Uhum. Não existe... eu Comprovado por uma colega nutricionista, paladar infantil é uma invenção nossa. tá? Não existe... Ah, meu paladar não aceita. Não. Não existe. Então, é uma questão de treinar, tá. né? Então, é sim inconveniente... Você recusar algo que te ofereçam. Certo. Porque geralmente num jantar, num casamento, não vai ter nada muito bizarro. Tipo, Sim. ah, só tem foie para você comer. Não. Vai ter uma, uma opção mais tranquila, né? O, o ideal Sim. é que você abra um pouco seus horizontes aí para que você consiga comer alguma coisa naquele, naquele lugar. Porque não vai ter, tá. de novo, não vai ter nada muito fora. Tá. Mas eu acho que a gente precisa sim estimular as nossas crianças a comerem mais, mais opções. Certo. Porque eu tenho uma teoria. Qual? Você não vai gostar. Mas eu, quero eu saber, acho. Eu, quero saber. eu acho que uma pessoa que tem muita restrição alimentar é. talvez seja uma pessoa meio difícil de lidar. Fogo faz aqui, ó. <laughs> o corte. Eu sou benzinho, difícil de lidar. Não Eu é? sou pra caralho. Pois é. Eu sou pra cacete, sou chato. Me médico sou que você é que escorpião também. Mundo... Você é... Ah, então. <laughs> Eu sou muito chato, não sou, vó, Você sabe disso, a né? Sua esposa, qual o signo dela? Putz, a Luanda é 13 de setembro. Virgem. Virgem. É. E aí, altos conflitos? Acho que combina. Eu também acho que combina. É, porque virgem é um pouco mais tranquilo. Tá. Assim como eu sou canceriana. Você é o Tran que, é voz? Tranquilo. Touro. E a sua amada? 22 de janeiro? É Capricórnio, eu acho. O que você acha? Ah, não sei. Não sabe. Essa combinação, hum. não sabe. Não, eu só sei a combinação tá. que tá na minha voz. <laughs> <você risos> <laughs> pra mim já é muito além. Mas eu concordo com a sua teoria. Quem é que é uma pessoa difícil de se lidar e eu. Estou falando que eu sou uma pessoa difícil de me lidar é. e eu sei que eu sou e eu tento melhorar isso todo dia. Sim, porque assim, a pessoa acaba se limitando para outras coisas, Exato. eu acho, tipo, eu não quero, não, não vou fazer. Não, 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 não. E daí sofre também, né? E faz as outras pessoas sofrerem em volta. Sim, sim. Então sim. eu acho que que eu, eu sou muito dessas conexões, assim. Então, se você estimula uma criança a ser mais aberto em relação à comida, ele vai ser mais aberto em relação a outras coisas. Mas aí, vem o gancho que eu ia te falar, que o que está me ajudando a mudar isso é meu filho. É. Um ano e meio. Porque você precisa agora estimular é a... Exato, ele. Exato, agora é a hora. Sensacional. Se ele vê o papai comendo arroz branco, bife com batatinha frita... Ele só vai querer isso. Beleza, esse é o certo. porque estão me dando essa gororoba? Uhum. Então eu acho que aí, Priscila, que eu peguei e falei hum, vou ter que abrir a minha mente, cara. Perfeito. Muito bom. Ele tá me ajudando muito, viu, cara? Eu acho que você deveria ter um filho, viu, vosso? Aí ia te ajudar também. Ah, não? É. <laughs> eu, acho, eu acho perfeito. E é muito bacana, sabe, o que eu penso assim? Que nós estamos em constante evolução. Tá. Então a qualquer momento, eu acho que não importa se você tem... 15 ou 90 anos, se você acha que alguma coisa na sua vida está te atrapalhando, você pode mudar. Eu, eu acho que é super legal você perceber essa exato, questão e falar exato. assim, não, eu vou mudar pelo meu filho, Sim, né? sim, sim, sim. O que que você percebe que as pessoas... Quais são os maiores erros que as pessoas cometem num jantar formal? Ai, tem tantos. É? É. O, o mais, assim, de prática que você percebe. Sabe por que, que as pessoas é. erram? É. Nervoso. Tá. Sabe por que elas ficam nervosas? É. Porque elas não têm autoconfiança porque não sabe fazer. Posso, po, posso falar jantar formal aqueles de navio? Pode. Posso falar? Sim. Ali é eu acho. Ali. Por que, que eu tô falando isso, voz? Quando a gente foi, você lembra quando a gente foi? Mil anos atrás. A gente foi na nossa formatura. E aí tinha lá atrás de gala. E aí foi o espipoco lá. Tudo moleque, <laughs> criançona. Foi lá. E dá. Uma certa. Como é que eu posso falar, Pri? Um certo anseio, porque você chega e fala, caralho, tem três garfos para cada lado. E aí, o que, que eu faço com isso aqui, cara? É ma mais ou menos isso? É mais ou menos isso. Tá. E sabe, eu, eu escuto muitos relatos que as pessoas falam assim para mim. Nossa, eu. Isso é muito, é bizarro. Assim, toda semana tem pelo menos um, dois. É. Eu era de uma cidade do interior ou de um lugar afastado. Nunca pensei nisso. Nunca, né? Nem passou pela minha cabeça que eu ia precisar de alguma coisa nesse sentido. Uhum. Teve uma mulher que mandou assim para mim: Pri, eu vi um vídeo seu no TikTok e falei que idiota e passei. <laughs> aí, olha o que aconteceu com hum. ela. Foi, é, foi contratada para trabalhar na capital, enfermeira. E aí chegou lá enfermeira, né? Tá tudo certo, Os chefes lá do, da medicina convidaram uma galerinha que eles achavam que tinha um destaque para um jantar, num restaurante super badalado de São Paulo. Tá. Primeiro que ela foi com a roupa inadequada, que a, quando ela chegou a amiga dela, ela falou por que você veio assim? Segundo, que na hora que serviu, ela falou ferrou, o que que eu vou fazer? Tá. E daí ela falou assim, eu só pensava em você. Eu falei, como eu sou idiota, como eu sou idiota, como eu sou idiota. Eu leio o vídeo pulei o vídeo e aí ela ficou tão nervosa que ela derrubou que ela não conseguiu conversar começou a cometer os erros começou a cometer os erros e o que, que acontece saber fazer não é o primordial o primordial é você saber falar da sua expertise mas se você não está tranquilo e relaxado fazendo aquilo de forma tranquila né de forma até Natural, tá. vamos dizer assim. Uhum. Você não consegue falar o que você foi falar. Tá. Entendeu? Daí trava tudo. E aí ela ficou desesperada e não me achava, não lembrava do nome. Aí eu apareci de novo, aí ela me mandou a mensagem, contratou minha, minha consultoria. E daí, agora tá tudo ótimo. Mas imagina só que loucura. A gente não sabe o que vai acontecer na nossa vida. Não, não. E, e nós precisamos estar preparados. Exatamente. Né? Ô, Voz, você achou que você ia jantar no Fazenda algum dia? Não. não conhecia a Priscila. Você tinha tirado de letra. Você não precisava ter ido com aquele seu chinelo Raider e sua camiseta do Corinthians. Se você conhecesse a Priscila, ia ser uma história diferente, Voz. Pois é. Zoando. E aí, é. o que acontece? Eu, muita, eu escuto gente falando assim: ah, é muito simples. Quando tiver muitos talheres, você come de fora para dentro e, ó, sensacional. Mas tem muitas outras coisinhas. Não é só isso, né, gente? Se ela seguir essa regra até que vai, bem. Não, é exatamente, é, é exatamente nessa isso. sequência. Tá. É, mas tem o um lugar onde você apoia, os tá. talheres, porque é um código pro garçom. E outra coisa que eu escuto muito, é. Lucas, é o seguinte. Ai, a pessoa muita gente ascendeu na pandemia financeiramente muita gente foi uhum. muito mal e muita gente cresceu assim meteoricamente demais demais é daí a pessoa falou assim nossa agora eu tenho condições de frequentar tal lugar fui tão maltratado o garçom me maltratou tá certo não não tá certo uhum. né tá errado Sim. a gente não deve maltratar ninguém porém Parece que essa postura inadequada ofende a pessoa que trabalha naquele lugar. Tipo, por que, que eu tô atendendo essa pessoa que não tá, sabe fazer isso? Tá, então, tá, tá. Correto tá. não tá, mas eu consigo entender o pensamento. Tá, entendi, sabe? entendi. Então, acho que não custa nada a gente, né, se refinar. Exato, estudar, né? Estudar. Eu, é. eu, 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 que nem eu eu brinquei agora com, com o Jalson que você foi lá no fazendo pedia a no Noivado, né? Ele foi pedir a, a, agora a noiva dele em noivado, né? E eu tava pensando, foi falei, pô, mas eu nunca fui nesse lugar. E a minha esposa trabalhava lá. É. E ela me contava umas coisas, Priscila, que eu falava, meu, isso é surreal. Não Sim. tem como existir isso. E eu fiquei me pensando na sua pele, cara. A gente é igual, você sabe disso. Gente, igual que eu digo, é McDonald's, e olha lá. E eu fiquei pensando, eu falei assim, eu seria um cara que eu teria que estudar para adentrar este local. Não, porque, nossa, Lucas, como você é chato, você tem que estudar. Sim, eu iria me estudar, porque eu acho que é da minha pessoa e eu não quero fazer feio, uhum. entre aspas, né? Mas foi o que a Priscila falou. O garçom, ele não está acostumado ao tipo de Lucas e Jalson que entra lá e não sabe o que fazer. Ele está acostumado com o pessoal que entra lá e sabe o que fazer. Exatamente. Não é verdade, Priscila? É, e ele já tem todo um esquema da forma de servir, de como falar, de que lado e a pessoa fazendo as coisas da maneira incorreta atrapalha o serviço dele. Exato. Né? Então muita gente fala assim, ah, eu gosto de juntar os pratos quando eu acabo de comer. Eu falei, gente, o garçom odeia. Não tem garçom que fica feliz com isso. Porque você junta tudo errado, ele já tem um esquema para colocar certo. Exato. Não é? Você acha que tá ajudando, mas na sim, verdade sim, sim. atrapalha, mesmo em lugares populares. Tá. Então tem uma, uma, algumas questões que pro nosso dia a dia são é, relevantes também. Tá, não tá. é só para estas questões. Porque sim. tem gente que também não tem o anseio de ter... O, de chegar em tais lugares. Tá. Não, tipo, ah, minha vida tá assim e vai continuar assim. Porém. A sua vida, assim, também requer alguns pontos aí do, do trato social, né? Você comentou desse lance da pandemia e eu pergunto para todo mundo e para você que tava passando batido. Como é que foi a pandemia pra você? Foi. <laughs> não posso dizer foi muito legal. Não, não foi legal, óbvio. Mas, mas, e mas assim, profissionalmente, foi, foi ótimo. Foi ótimo porque eu ganhei uma, uma outra. É, vamos dizer assim. Abri os meus olhos para a internet. Tá. Porque eu tava limitada ao presencial. Então eu alcanço muito mais pessoas, muito mais. Eu ganhei de seguidores, eu acho que mais de 60 mil. O quê? Em dois, em dois três meses, assim. O quê? Aham. Uhum. Ô, vós, vamos contratar ela, cara. Não, tem que contratar meu marido. Teu marido? É. Ele o que... cara. Aham. É, então eu quero e seu é... marido aqui. É Luciana, né? Luciano. Luciana, eu quero você aqui sentado comigo e com a avó trocando ideia para é... nos ajudar. E eu, até pro curso, né, contratei pessoas que sabiam fazer o que ele sabe. Só que assim, a gente acha que o santo de casa não faz milagre, né? Sim. Aí depois. ele, ele Se não, não for ele, o negócio não vai. É. porque eu, eu tenho essa cultura do, do presencial né sim, sim, sim. E aí ele fa... e assim engraçado que o Luciano ele é mais velho que eu acho que 13 anos 12 13 uhum. então naturalmente ele deveria ser mais do offline exato né? mas ele é super ligado e tal digital é impressionante e aí eu falei para ele agora eu falei assim você precisa colocar essas suas dicas no nas suas redes porque mais pessoas né Vão se beneficiar. Olha só para você ver como a gente é um lixo. O quê? Faz umas duas semanas, caiu tudo, né? WhatsApp, Facebook uhum. Instagram. Caiu o Facebook, o WhatsApp o Instagram. Caíram a ação deles. Eles perderam não sei, milhões ou Cinco bilhões. 6 bi bilhões. Bilhões. Uhum. Dólares ou reais? De dólares. Dólares? Ou seja, de uma grana pra caralho. Que que... Porque eles ficaram, nem 24 horas eles ficaram fora do ar. E aí, por que, que eu tô falando que a gente é um bosta? Porque o que acontece? Eu acho que eu não contei isso pra você. No, voz. No dia seguinte, ia vir um amigo meu atender aqui para mim. O Didi, o Matheus. Ele ia vir atender pra mim. Ele vem uma vez no mês. E um dia antes, eu confirmo os pacientes dele. Hum. Só que eu confirmo tudo pelo WhatsApp. Eu não conseguia confirmar pelo WhatsApp. Eu, eram oito pacientes. Eu ligava para os oito, nenhum me atendia. Ninguém Porque, Hoje em dia ninguém mais atende o telefone. Por quê? Porque eles vão falar, pô, quem tá me ligando, ou é a spam, né? Uhum. Ou é esse pessoal oferecendo esses serviços da Sky. Ninguém. O pessoal relevante vai me mandar mensagem no WhatsApp. E eu não conseguia mandar, eu ligar, eu não consegui confirmar nenhum dos oito. É uma loucura, né? Aí o que que eu fiz? A gente tinha gravação nesse dia, né, voz? Aí o que que eu fiz? A gente não conseguia confirmar com a pessoa que ia vir gravar. Ficamos esperando. Quem que era? Era o. o Santos. O Santos, é. tatuador. E a gente não conseguia, Priscila, confirmar. E eu peguei e falei, meu, a gente é um bosta. Olha é como a gente depende dessas coisas. Por que, que eu tô falando isso? Guys, YouTube, Instagram, Facebook, putz, não sei. Mas WhatsApp, mano, é os futuros isso aí, Priscila exatamente e assim as minhas clientes vinham por indicação Sei. né então uma fazia achava fantástico certo. indicava a outra certo. e tudo mais e eu sempre tive várias fontes que era as clientes mas a tá. escola então eu me dividia fazia alguns eventos várias coisas acontecendo ao mesmo tempo e aí com essa questão da pandemia as minhas clientes assim tipo aumentaram sei lá muito a minha consultoria dobrou o valor e a minha agenda sempre está cheia desde então eu atendo quatro vezes na semana que legal e assim sempre cheia eu coloco é, lista de espera porra é uma loucura e assim não é caro pelo, pelo trabalho que é realizado e pelo benefício que a pessoa tem que é para vida Porém, não é barato, né? Sim. Que ah, é um dinheiro de, de doce, né? Então, é um valor, é, como que diz? Relevante. Tá, tá, tá. Porém, as pessoas investem e têm resultado o retorno. O retorno. Então, tá muito legal. E isso, legal. muito por conta da internet. Você tá. falou que não consigo confirmar. Nesse dia, é, eu mando para as minhas clientes o link do, do meeting por e-mail na hora que a gente agenda. E depois, por WhatsApp, minutinhos antes das reuniões. E aí, óbvio que não ia dar pra mandar. Eu remandei os e-mails. Ninguém. Ninguém viu. Ninguém. Quando voltou, <laughs> eu falei, gente, aí do dia inteiro. Não, e o pior é que eles tentam criar esses aplicativos para ela, tipo Telegram. Mas ninguém vai entrar no. É o WhatsApp, não. E acabou. É. Eu não, eu não trabalhei nesse dia. A gente é muito lixo, né? Arrumei cara? o armário do Luciano. <laughs> ele não tô não fazendo nada. Deixei tudo bonito por cor. Ô, Pri, duas últimas perguntas, né, voz? Porra, falei pra você que ia passar rápido pra caralho hoje, né? Eu falei pra você lá. Voou. já estamos estourando. Que... 56 minutos já, Pri. Muito bom. É, a primeira impressão, você acha que é que fica? Não necessariamente. Tá. Se você tiver a oportunidade de trazer outra impressão em seguida, porque às vezes tá. você vai ver a pessoa uma vez só e ela já vai te desca descartar, Sei. né? Eu penso muito nisso, que as coisas hoje em dia são muito rápidas, tá. né? Você descarta tudo muito rápido. Sim. Então, muitas vezes você conhece a pessoa, ela já não foi com a sua cara, ela fala tipo, nunca mais te vejo. Tá. Não é? Sim. Então, se você tiver a oportunidade de mostrar quem realmente você é, Aquela primeira impressão pode ser apagada. Tá. Porém, se você não tiver a oportunidade, é a impressão, é a primeira que vai ficar. Que vai ficar. Então é melhor que tenha uma boa primeira impressão, Sim. né? <laughs> é, agora a última pergunta: pergunta surpresa. Ai, meu Deus. Que meu cachorro mandou perguntar isso. <laughs> isso fica aberta, come é com a mão ou com garfaca? com, mão, com, a, com mão. a mão mesmo é inclusive todos <laughs> Puta per... não é, é que é, não, às mas vezes é, que, você é fica... muita gente manda é. assim para mim viu mas como que come cachorro-quente e tá. hambúrguer é. e coisas assim casuais o, esse tipo de de comida é casual gente é uma hamburgueria que é um lugar Tranquilo, casual, ninguém vai fazer uma, um jantar formal, servir cachorro quente. Não tem. É, são com as mãos que a gente come. A tá. esfirra, salgadinho, essas coisas. E aí, por quê? Porque tem algumas coisinhas que eu coloco é, é para dar polêmica, né? Sei. Ai, vamos descascar uma banana com garfo e faca. <laughs> que acontece, hum. Aonde? Em resorts de alto luxo, alto luxo, tá? Né, tá. que é da nossa realidade. Você acha que na minha casa eu descasco uma banana com garfaca? Obviamente nunca. que nunca, mas a gente põe, né? Engaja, teve do... 3 milhões de views. O quê? É isso no TikTok. Acho que, não, não tenho certeza se TikTok é ou Reels Mas tem vários com três Hoje no milhões. TikTok você tá com quantos seguidores? Acho que 160 e pouco. Caralho, já é muita coisa, velho É, quase 70 no Instagram E aí, porque os bons Quem se interessa migra, né? Pra continuar Sim, acompanhando exatamente, e tal. exatamente Exatamente Mas aí as pessoas ficam loucas Tipo, o quê? Meu Deus, por que, que eu vou descascar a banana <laughs> com garfo e faca? É uma loucura. Olha, Mas você, é, é. a gente tem que aprender, ué. Sim. Vai que um dia você precisa, todo mundo na mesa, pega o lo, a bananinha e tá descasc descascando com garfo e faca, você vai falar assim, ops. Ah, não, eu vou ser diferente, vou abrir assim. Agora, tem algumas coisas que você achou absurdo do absurdo? Ou não? Da, na, dentro da etiqueta? É. Que você fala assim, gente, aí dá pra maneirar. Não, ah, é, não precisa... Não precisa. É. Que será. Tem uma coisa que eu não gosto de fazer, é. que eu, eu, eu me policio, é. apoiar o cotovelo na mesa. Acho tão gostoso, confortável. Isso na, na etiqueta não poderia. Aqui pode, aqui o, pode até o antebraço. Tá. Mas às vezes você tá jantando, dá uma vontadezinha fazer dá, assim. Dá, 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 né? dá. Até dar uma apoiadinha. Sim. Não pode. Não pode. Às vezes dá aquele soninho no final, né? É, é, você é. tá falando, já você tá cansado, dá uma vontadezinha de apoiar, mas não, não é ideal. Não, peraí, voz. Eu sei que eu estourei, mas eu preciso perguntar isso. E o pessoal que toma a xícara levantando o dedinho, da onde ah, surgiu isso? Não sei. Eu sei que é muito <laughs> feio. E é. no dia que eu postei esse, é. as pessoas falaram assim, eu aprendi no, como que é? é? Escola de Princesa da Barbie. Eu falei, oi? Eu, Priscila, né? É. No Google, Escola de Princesa da Barbie, é. como tomar café. No vídeo da Barbie, realmente a mulher pega e levanta o dedinho dela assim. Eu falei, mas por que Jura? fizeram um desenho ensinando errado? É que paroca, viu? Sei lá, por quê. Inclusive o copo, né? Tem tá. gente que faz assim para tomar o copo. É difícil, é mais fácil segurar assim. Por que, que levantar? É, tem gente que tem levanta vários. Eu falo, Por <laughs> que isso, né? É só segurar. Tá, tá tudo ótimo. Não dá complicado, vai parecer chique, sei lá. Sim. Guys, eu queria ficar mais tempo aqui com a Priscila, porque eu queria entrar nesse lance de moda com ela, né? umas pinceladas, mas eu queria falar de marca, não sei se ela pode falar, mas eu queria falar de marca, eu queria falar de tipo de roupa para usar no verão, no inverno, para festa. Mas a gente deu umas pinceladas na etiqueta. A gente sabe que é muito rápido aqui, Priscila. Às vezes a gente uhum. fala uma hora, a pessoa fala: Nossa, não vai nem ter o que eu falar. O Lucas vai ter que ficar contando história. Mas passa rápido, né? Passa super rápido. É muita, muita resenha, né? Muita <laughs> resenha. Você volta? Lógico. Verdade. Eu quero seu marido aqui. É, se quiser, a gente vem junto. É? Não sei se pode, pode ser, pô, claro. Deve vir junto. Muito pode legal. ser. Ótimo. Sua rede social, TikTok, Instagram, o YouTube, como é que eu acho é, você? É Sempre meu nome, Priscila tá. com dois L's, Zanelato com Hugo, dois T's. Põe embaixo dela aí. Isso. Todas Pessoa, são iguais. Colocou Priscila Zanelato, aparece lá. Se ela quiser fazer a sua. É mentoria? Posso chamar? É, consultoria. Uma consultoria. Tá. É. Pode te mandar direct, Manda tem os direct, links ali. É, eu respondo no direct, certinho. Fechou. Ela responde direct mesmo, viu? Eu Porque a voz mandou direct e ela respondeu. Todos. Todos. Ah, às vezes dói o dedinho, fica doendo. <laughs> é, Segundas-feiras são os meus dias. Gravar conteúdo, responder tudo. Jura? Uh -huh. um Pode mandar, outro. gente. Eu não tô enchendo a bola, não. É verdade, cara. A moça é assim mesmo. Beleza? Priscila, muito obrigado. Bom. Volta aqui, por favor. Foi é um assunto muito legal. Acho que a... que a galera vai gostar muito. Tudo bem que o nosso público é meio bicho, do ma... bicho grilo, né, voz... Mas eles vão gostar muito, muito, muito do assunto que a gente bateu aqui hoje, o muito papo que bom. a gente bateu. Muito bom. Eu espero que eles gostem, que vocês tenham gostado. Eu agradeço muito pelo convite mais uma vez. Adorei. Marou. E só marcar a data que eu volto com certeza. Fechou. E seu marido? Você vem com ele? Vem com ele. Eu trago. Fechou. Guys, não se esquece de se inscrever no canal, ativar a sineta, arroba área 15 podcast, youtube.com, Olha, ia falar www, hein, voz não existe mais isso, <laughs> youtube.com, barra, área 15 podcast, manda um DM pro Newton, arroba, lá, passa, tem o um WhatsApp dele ali também, manda uma DM para ele que você não irá se arrepender, beleza? Só isso? Mais nada? Uhum. Hoje é dia 19, mais um vídeo né? Para encerrar novembro. Uhum. Quem que é o próximo, mesmo? É muita coisa. Ai, o Hugo fez hoje a agenda, cara, a arte da agenda, não vou me recordar. Mas fica aí, cara, que vocês vão curtir, beleza? 19 horas em ponto toda sexta-feira. Valeu, falou.